Tá, já abri agora aqui ao vivo. Tamo Olha nós. Aí a plateia do Schneider. Não é Vettel. Eu botei Vettel no jogo, no game que a gente tá jogando, mas... É. Não tem na Mob Crush, não tem o Jetboard. Tô ready. Pronto, então, partiu. Peraí, Everaldo. Vou colocar esse joystick aqui. Segura a máquina. Minha perna. Agora que eu peguei o negócio aqui, eu quero arrumar ele aqui. Aqui tá bom. Fernandes. Tá. E você? Nós estamos aqui, ó. Dá pra ver a gente? Ah, que legal. Tá. Mas não dá pra dar joinha. Tá. Já tô acelerado aqui e já dei ready. Só acelerar, na real. Opa, tá. Peraí, deixa eu só voltar aqui. Acelerado. Vamos lá. Pronto. Olha a catapulta. Vambora. Pior que eu joguei o outro mapa iniciante, esse aqui eu não conheço. Ah, eu também não. E provavelmente deve dar pra se bater, né? Ó, oh, tinha power up ali, viu? Ai. Bateu? Eu escrevi um clarão aqui atrás de mim. Bati, velho. Tem power up, tem. Isso que eu falei que era tipo Mario, os power up. Bati. Mario Kart. Mas eu não habilitei o. Colisão de jogador, tá? E o que será power up? Ah, apaguei. Então, eu vi que tem power up de armas. Essas coisas. Boost. Aí, eu peguei um boost. Como é que usa, será? Ah, tem um indicador de G aqui dos lados aqui. Fica vermelho quando você tá puxando muito G. Ué, eu tô pegando power up, deu aperto assim no gatilho e não faz nada. Ah, o meu. Olha usou. Lá o Everaldo lá. É bem. Tá vendo? Peguei o boost. Ah, mas que safado. Ai. Caiu? Paguei, cara. Nossa. Explodiu. Caraca. É legal que só dá um brilho aqui. Nossa, eu caí na minha própria arma que eu deixei aqui pra você. Uma mina. Eita, caí. Ó, G-Switch. Quer dizer que agora eu posso puxar mais G do que o normal. Legal. Ah, você tá deixando uns lasers pra trás aí. Ah, eu tô apertando tudo que eu posso aqui, né? Nossa, passei no meio do negócio, cara. Shield. Aí, ó. Agora entendi. Ai, caí. Nossa!
Nossa, eu não consegui pegar. Explodindo uns negócios aqui com... Perdi os controles. Um pulso eletromagnético aqui, eu perdi o controle também. Ah, esse aí fui eu que deixei. Que doido, cara. Ah, não, esse foi... Ah, esse foi você que deixou. Ô, viado, você me pegou nesse também. Perdi, caí. Você deixou três uma atrás da outra, eu peguei as três, cara, que vacilo. Olha, eu peguei um drone. Não, joguei. Killer drone. O joguinho é bem pensado, cara, não é ruim não. O que será que esse King Killer Drone faz, hein? Ué, eu te passei aí? Não, né? Você tá lá na frente. Ah, é, tô vendo no mapa aqui. Só dá pra pegar um power-up de cada vez. Onde? Ai, ai, ai. Mas como é que você pegou tanta distância de mim, cara? Não é possível. Ué? Ah, eu tô te vendo lá do outro lado do corredor. Como é que ajusta o assento? Não tem como subir e descer? Acho que não, né? Não sei, eu não vi essa opção também, não. Ai, peguei a mina de novo, cara, que sacanagem. Acho que meu drone não chega em você, cara. Não tô sabendo que drone é esse. Eita, ah, levei míssil. Levei míssil. Ah, então foi o drone. Ó, de novo levei míssil. Nossa, cara. Eu devia ter usado o Jill Suit. Ah, eu tinha dois. Mas eu precisava muito subir o meu assento, cara. Uau. Eu queria descer o meu. Ah, não, mina não, cara. Ah, passa. Ai, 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 ai. Por isso que você vai ganhar de mim? Dessa distância toda, cara. Eu nem joguei tão mal assim. Mas também nem sei o que tá acontecendo direito. Meu Deus. Ai. Meu Deus! Nossa. Levei. É, o negócio é tenso, cara. Eita! Ufa, segurei. Olha, raio trator, esse é legal, hein? Nossa, isso é tenso. Ó, oh, tô te vendo chegar aqui, ó. Ó lá, tô te vendo chegar. Ó, tô te vendo aí, ó. Haha. Passou. Olha aí, ó. Ó, nós aí. Dá pra abrir? Como é que abre? Ó, oh, aí, eu tenho que chacoalhar. Olha. Ah,
Aí, ah, tem taça? Nossa, a taça é uma turbina. Tem a taça. Pode pegar ela. Massa, né? Muito legal. Massa. Curti. Não é ruim, é não, difícil. O jogo. Não, é legal, mas é difícil pra caramba. É... deixa eu dar um recenter. Tá. Ready. Eu queria só aprender a mexer na altura do banco. Então, eu não achei aqui também, não. Vamos ver. Pera aí, dá um tempinho aí. Deixa só eu entender o que está acontecendo aqui. SS Stationary. Get ready for launch. Ah, vou ligar o S-Camera. É, não, acho que não dá não, cara, pra subir ou descer. Eu precisava descer um pouco, na real, o banco. Senta no chão, como, brincadeira. Nossa, ó, aprendi, ó, joinha, ó. Aí, ó, hang loose. Ó, aqui, ó. Hang loose? Hang loose eu não sei fazer. Ó. Ó, aqui pra ti, ó. Que safado. Mas você tá com quest? Sim. Segura o grab e usa o análogo. Ué, só tá mexendo o dedão. Análogo pra baixo é o... Up yours. Ah, o meu não funciona. Como não? Segura o grab e aperta pra baixo, ó, no análogo. Aí ele desce o dedão. Ah. Tá bom. Tá bom. Tá, então o resumo é que não dá pra subir e descer, é isso? Aparentemente não temos esse ajuste, senhor. Se você usar o recenter seat, colocar a cabeça pra cima um pouquinho e dar o recenter, aí acho que desce. Vamos ver, ó, boa dica. É, ajudou. E eu saí da minha posição ideal aqui, mas agora eu voltei, pronto. É, mais ou menos ajudou. Na real, ele... Tu vê mais embaixo do que em cima, senão tu não consegue ver o... A posição do joystick, sabe? Eu estou pronto. Cadê? Isso aqui. Tô pronto também. Nossa, a gente sai bem pertinho. Eu do outro. Troquei de fase, né? Podia botar na outra.
Deu. Nossa, o freio da aeronave é tão bom, mas o acelerador é uma merda. É. É, na real, Ó, nem agora tem você me passou com porque. folga. Porque frear muito, cara. Nesse mapa aqui. Não, eu tava tentando fazer umas curvas meio diferentes, mas não. Acho que não é o. Ué, acabou os power-ups? Eu achei que tinha deixado. Bateu? Bati. Fui acenar aqui pra câmera e mostrei o dedo sem querer. Dá pra ver a câmerazinha quando ela chega aqui na frente, né? Agora eu deixei no Smooth Look pra ver a minha visão, né? Nossa, como é que você faz essas curvas sem apagar? É, uma ali eu tive que frear bastante, que eu tava já no. Pois é, isso que eu falo, cara. Tem que dar uma freada de vez em quando. É só uma aqui que deu, que eu precisei Nossa, frear agora você mesmo, que passou eu. lá pra frente. Aí, fiquei olhando a câmera aqui. Sempre uma desculpinha, né? Ai. Ô, desgraça. Nossa, eu sou muito ruim nesse jogo, filho. Eu sei o que você pensou. História desse jogo. Ah, no VRChat eu jogo de boa. É, não, velho. Chat, a briga é boa. Ah, não, não tô nem falando do mundo dos aviões, não. Tô falando do VRChat em geral, porque não tem objetivo mesmo, né? Por isso que eu jogo. Bem. Meu Deus, cara, quase que eu bati, eu dei uma recuperada aqui. Uf. Tava Nossa, a tudo impressão que preto. dá é que meu avião tá andando a 20 por hora. Ué. Mas tá dizendo aqui que tá 720. Pô, nesse aqui o altímetro podia ser pro radar, né? É, mas cadê? Ah, não. É, mas não é não, será? É, não é, no, é a SL. Ah, é? Não tem nenhum botão aqui pra mudar isso, não, não tem.
eu tô pegando aqui o jeito das curvas de das curvas fechadas, hein? É, pelo que eu entendi, é tipo jogo de carro, sabe? Tem que fazer o traçado, abrir bem, fazer devagarzinho e bem fechadinho na curva. É. Que o gerenciamento de potência nas curvas também é importantíssimo, ó. Olha, e agora eu tô fazendo umas curvas boas. Nossa, botou quantas? Ah, 3 laps. É, você já acabou aí, já a última. Bati. Mas já tinha terminado a. Ah, tô te vendo aqui passar. Legal, tem vários lugares que dá pra. É, a pista inteira praticamente você consegue pegar um Ah. trechinho. Ah, que legal. E é legal que dá até o. A explosão do Mach. Eu vi isso aí quando eu tava vendo um gringo jogar. Nossa, velho, que ruim que eu sou, hein? E aparentemente tem um bom código de rede, né? Aparentemente. Ó. Eu não consigo, cara. Aqui pra ti. Que cuzão, velho. Vou jogar na tua cara essa porra. Ok. Como é que é? Tá tranquilo? Como é que é aquele? Tá tranquilo? Tá. Ok. Então. Coisa. Esse é o melhor. 63 segundos, cara, atrás, que Esse é merda. melhor. Cara, segura o grab e bota pra baixo no análogo, bem certinho. Ah, é que a tua mão Então, tá movimentando de acordo com as coisas normais, né? Do. Meu não. eu mudei uma configuração lá, deve ser isso. Ah, é mais legal assim, né? Que dá pra fazer mais Vamos lá. coisas. Vamos. É, não sabia, porque no VTOL eu não tava conseguindo fazer nada, não tava mexendo nem o dedo. Aí eu falei, ah, deve ser isso. Aí eu mudei aqui agora pra ver se era isso. É que o jogo é o mesmo, né? Mas não era isso. Vamos lá, vamos selecionar aqui a Carmina Raceway. Agora eu quero ver, hein? Carmina Nossa, esse tal Raceway. de Flow. Esse tal de Flow é top, hein? É em primeiro lugar em todos. Ah, não. Na última é o Killer, que tá em primeiro. Muito louco esse game aqui, cara. Não é. Não me arrependi de ter gasto um preço de um sanduíche nele. Olha que legal o recorde dessa que a gente tava. Não. É 1 minuto 55. Não, E a ó, outra, gente 1 fez minuto quanto? 35. Meu tempo foi 2 minutos acertada. Nossa. Como numa. Essa aqui parece ser legal, hein? Essa parece ser legal. Allow items. Damage, light, player collision. Ok, blackout visual. Beleza. Qual que é a diferença que outro tipo de blackout tem? Tem visual e motor. Aí eu não sei. Eu acho que o motor você não consegue movimentar. Porque se você tiver com blackout visual. Oh, eu percebi que você consegue jogar o avião para baixo e recuperar a consciência. Pois é. Talvez o visual e motor não, você não consiga recuperar a consciência. Daí deve ser mais difícil. Ai, ai, ai. Tá. Vambora. Go. Outra coisa legal também é de apertar uma Top, vez já. só o grab para não ficar segurando, né, o manche.
É, aham. Uhum. Meu Deus, Everaldo, pra onde é que vai, Everaldo? Pra baixo. Eita, porra! Eita! Pra baixo mesmo! Que doido esse aqui, cara! Tu conseguiu entrar nesse buraco? Entrei, mas eu bati, mas eu entrei. Tá doido, cara. Que isso? Eu achei que era tipo... Era só um lugarzinho mais ou menos, mas não, é totalmente pra baixo mesmo. É. Nossa, isso aqui tá trazendo uns vibes de... Cara. Não sei se tu lembra do Descent que tinha pra PC. Não lembro. É um joguinho mais antiguinho. Pô, muito legal aquela parte de entrar ali pra dentro da mina. Porra, muito... Muito louco, cara. Você tá doido. É. Isso aí não pode existir na vida real, não, cara. Ai, cai. Não, ai, não caí, não. Só machuquei. Esse aqui tem que frear, viu? Não, não, não dá pra meter o afterburner o tempo inteiro. É, não é. Cara, que legal. Agora vai ter que subir. Se descer, eu tenho Nossa, que subir, né? Nossa, que legal, cara. Você, por acaso, tava caindo? Não. Seu bonequinho virou do avesso aqui no mapa. É que eu acho que quando ele sobe na vertical e passa os 90 graus ali, ele, tipo, vira ao contrário, não? Olha, filha da mãe, cheio de laser no buraco. Ei, bati! Nossa, cara, tem uma curva muito animal agora. Ainda bem que eu tô com meu G Suite Plus aqui. Sobe, sobe, sobe. Ai, caramba. Animal essa curva aí. Cara, mas que mapa é esse que tu pegou, cara? A gente mal tá aprendendo a jogar e tu já botou um de... Estolei. Estolei legal na curva ali. Cara, muito legal, cara, esse game. Curti. Não, a curva é grande, mas é tranquila. Ué, meu Deus, o que é isso aqui? Tem dois... Ah, tá. Quando Minha for nossa. Entrar na... No, nos tubos lá, entra sempre pela direita, tá? É, mas é o que eu tô fazendo, eu não consegui entrar na esquerda. Ai, bati. Nossa. Muito legal. Ah, entra sempre pela direita, né, filha da mãe? Funcionou. Filho. Filho da... É o que dá acreditar em mim. Oh, como eu sou ingênuo. Ai, puta merda, bati duas vezes. Você tá maluco, cara? Quem que é louco de voar num túnel desse aqui? Aí, ó, não dá, cara. Toda hora eu bato nessa porra. Que jogo maluco, cara. Muito legal. Curti mesmo, cara. Ui. Ai, filha da mãe. Não deu. Ah, agora tá direitinho. Podemos chegar, assim, a uma conclusão bem sólida. De que não sou muito bom, não. Ah, o cara vai pegando jeito, cara, de velocidade e cuidar. Especialmente nesse mapa aqui, é importante cuidar o vertical, sabe? Porque várias vezes eu já bati no chão ou no teto, no meio de curva e tal, porque tu não enxerga a trajetória da aeronave, sabe? Ele vai lá pra trás ali. Finalmente, passei na linha de chegada. Agora vai conseguir fazer direitinho a subida ali. Sobe bem, diminui a velocidade, vira, dá um tunô e desce.
Nossa, velho, que lindo, velho, que foi isso. Legal, né? Lá vem as minas do Schneider aqui. Que loucura, cara. Aí, o chão. Opa, bati. Bati, mas só a asa, mas continuei. Agora eu te pego, hein? Não, não, eu continuei. Ah, eu botei o dano das paredes mais baixo um pouco pra dar mais chance, né? Ai, laser, safado. Droga, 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 droga. Bati. É quando o cara se perde demais, assim, É é difícil. difícil recuperar, né? Aí bati. Tipo, eu tava voando em movimentos Só asa. circulares com o joystick, sabe? 100% Nossa. do... Aí o cara se perde um pouco. E aí, será que eu vou pela direita ou pela esquerda? Ah, agora eu vou ficar calado. Deixar você descobrir. Nossa, eu fui pelo meio. É! Qualquer um menos o meio. Eu fui pelo meio, droga. Não deu certo. Nossa! Meu Encontrou Deus, meu cara. drone aí? Ele me encontrou, né? Nossa, entrei na. Entrei na parede com tanta força. Final lap. Ah, o líder tá no final lap. Problema dele. Ai, o chão é muito. Gente, o chão não perdoa, né? Ah, eu fiz a primeira direitinha e errei a segunda, cara. Nossa, isso é muito amadorismo. Me desconcentrando aqui. Agora tu me pega. Será? Eu bati umas 3 vezes aqui, tava One more mexendo lap to no go. throttle. Sempre tem uma desculpinha, né? É. Não, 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 não. Pô, fui tão bem da primeira vez. Aí, ó, tá vendo? É assim que se faz, pô. Vou tentar pegar uma distância boa aqui. Mas isso aí não é legal, cara. O drone eu não achei legal. Ah, e o laser é super legal. E aquela mina lá no túnel também é super legal. É que tipo, ele tinha. Eu tava com um shield esperando pra quando tivesse um drone, sabe? E foi menos de um segundo ele já me. Eu recebi o alerta e levei o dano, sabe? Não, dá pra se defender. Ah, você pegou o power up que eu tava mirando, safado.
Nossa, cara. Eu não sei como eu consegui terminar essa curva de uma vez. Ai. Ai, ai, ai. Ué, cara, você tá usando escudo porque você acha que eu peguei algum drone ali no power-up? Ué? Será que eu peguei? Não sei, vou ficar sabendo daqui a pouquinho. Cadê o escudo? Já acabou? Não, ainda tem ainda. Olha, já acabou o escudo. Mentira. Meu Deus, cara, que jogo louco, velho. Tenso. Putz, essa foi mais fácil, pelo menos. Quer dizer, essa foi mais próxima. Nossa, foi tenso. Só 7 segundos só atrás. É, foi bom. Ah, Que coisão, cara. Toda pode hora bater mostrando esse palma. dedo. Que Viu? massa, ó. Ou dá pra fazer a palma, como é que é, do snob. Toca a mãozinha. O que é? Ou dá pra fazer, ó, aqui dá pra fazer um pagodinho. Ai, que cuzão, eu vou sair daqui. Ai, que demais. Como é que faz aqui? Clica em ban. Kickmember. E aí, quer continuar nesse ou aprender um pouco do 45? Vamos só mais um, vamos só mais um agora. Difícil, Vamos. não é difícil, não é difícil. Pera aí, mas já não tava no difícil? Não, tava no intermediário. Wall Damage Light, eu vou tirar o drone então, tá? Pode ser, não, deixa. Pode deixar. Deixa, pode deixar. É, eu digo Então, que eu acho que eles estamos. poderiam melhorar isso, cara. Pronto. Dar uma visa um pouco antes, deu Um menos de um tempo maior de segundo. resposta. É, deu menos de um segundo aqui que ele apitou e explodiu. Achei meio pouco. Que pena. Que pena. Ué, por que não tá carregando o quest, cara? Assim, esse powerbank tá bugado. Pronto. É, já tá ready aí, cara? Pode estar ready Opa, foi mal. aí. Devia ter baixado mais o volume da música. Pronto? Aí, minha câmera aqui. Agora tá joia a câmera aqui. Esse aqui é difícil, então, é isso? Parece que sim, é o que diz lá. É, eu vou concordar. Ô, merda! Caraca, eu fui parar lá no oceano, cara, você acredita? Sério? Olha aí! Olha, eu saí do mapa! Como assim, cara? Eu passei pela janela. Nossa. Mas aí depois apagou e eu morri.
É, isso aqui já é bem mais difícil mesmo, cara. Eu vou ter que. Nossa! Eu vou ter que concordar. Aí, aí, aí. Vai, o cara não quer puxar G aqui, esse piloto tá dormindo. Ai, tô estolando. Ai, tá, entendi. Sem Nossa, potência não dá tá pra puxar. muito difícil, cara. Não, não é pouco difícil, é muito difícil. Meu Deus do céu. Caramba, velho. O que você foi Quem escolher aí? falou que isso aqui é jogável? Unplayable. Cara, olha a curva que tá vindo agora. Nossa, e eu tô aqui que nem um retardado aqui com o joystick pra todos os lados possíveis. Meu Deus, o que que é isso, Nossa, cara? eu não vou sair daqui. Nossa, mas eu já tô na merda total aqui, cara. Não consigo passar daquele S, velho. Ai, passei, passei, passei. Entrei no túnel. Ó, os peixes. Cadê? Não tem peixe aqui? Ai, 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 ui, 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 ai, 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 Essa se queimando. laser, laser, ai, se queimando, né? Nossa, e o teto é baixinho aqui, cara, que isso? É, além disso, a curva Filho fechada da e mãe. teto baixo. Ai, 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 ai. Ó, vacilo, cara. Você bate uma vez aí, você não consegue. Ai, você não consegue recuperar. Ah, droga, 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 droga! Nossa. Putz, bati a asa, mas tô inteiro. Morreu, mas tá vivo. Passo bem. Nossa, cara. Ah, ainda bem que botou duas voltas, porque eu não ia aguentar. É. Interessante, você sempre ganha laser e eu sempre ganho drone. Ai, ai. Nossa, é muito baixo esse teto aqui, cara. Muito apertado. Meu Deus, o que que eu fiz? Nossa, eu não morri. Ah, agora vim. Atirou o Ah, drone, pô. ele vem voando até mim, é? Eu atirei? Não, atirei. Eu não consegui atirar, não. Eu morri antes. Aí perde? Perde. Quando morre, perde. Ah, não sabia disso. Minha nossa, velho. Que eu tô fazendo aqui? Ai, que saco. Tava indo tão bem. Tava indo tão bem. Consegui usar o shield bem na hora. Mas eu não consegui jogar. Consegui? O drone? Nossa. Imagina jogar isso aqui, cara, com sem dano de. Sem possibilidade de recuperar de uma batidinha. Sem respawn? É, sem respawn, Ou nossa, não tinha sem. pensado nisso, mas sem poder bater na parede.
Tem como escolher lá, respawn. Respawn. Tá ilimitado. Ah, dá pra deixar zero. Tá. Nossa senhora! Eita, porra! Uf. Fui olhar no mapa onde é que você tava. O que aconteceu? Nossa. Nossa, se tu visse a minha mão aqui, cara. É uma loucura. Parece que eu tô com um Nossa, Parkinson. Nossa, bati tão gentilmente. Ah, Não, agora droga. bati com força. Cara, não tô conseguindo fazer uma curva, cara. Minha nossa senhora, o que tá acontecendo comigo? Caramba, esse aqui foi muito difícil. Nossa, muito difícil. Eu já tô chegando. Bateu. Morri. Acabei de ver. Não sei o que eu fiz aqui. Bateu de novo. Ui. Largou Mas mina tô pra vivo. ninguém. Ah, é, mas é. Ai, caramba! Nossa, É, eu tô indo muito mal agora. eu vi um foguinho. Essa curva aqui é muito difícil, cara. Eu bati umas Que três vezes isso, nessa cara? curva aí. Ih, Eita. eu tô esquecendo de fazer a. Meu Deus do céu, olha o laser. O que tá acontecendo? Aí, consegui sair. Não, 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 não. Deu um rebound aí. Nossa, Veraldo. Estolei, cara. Tá foda. Ai, ai. Não, tem que fechar bem mais ela. Ixi. É, só que eu não consegui. Ó, conseguiu. O problema é que a próxima daí você tá Nossa. em muito baixa velocidade. É, aí ele cai de lado. Nossa senhora, velho. Que isso? Por isso que esse jogo é legal, cara, ó. Nossa. E ó, o champanhe é infinito, velho. É só chacoalhar que ele vai. Ó. Chacoalha mais, ele volta a sair. Noventa e dois segundos, cara. Que isso? E aí? Quer jogar no F35 lá? F45? F sei lá o quê? Vamos lá treinar um pouco? Bam, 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 bam. Então tá. Thank you.
Tá, tô te ouvindo agora. Então, tem 3 pontos nas asas e 3 pontos dentro das baias de internas aqui. Uhum. Bem, os 3 pontos das asas, se você colocar alguma coisa, você perde o stealth dela. Né? Caga toda a aerodinâmica de stealth dela. Aí, se você quiser voar stealth, o bizu é deixar só dentro das baías. Só que aí você perde poder de fogo também, né? Entendi. Eu fiz um layout aqui de air-to-air. Aparentemente. Só com M9 e 120. Que missão é essa aí, afinal? Tem... Ah, deixa eu praticar então, peraí. Eu vou fazer um loadout aqui. M9, 120. Tá, eu não vou ficar me preocupando com porra de stealth, não. O único problema é que você tem que ver aqui em cima esse TWR aqui, ó. Tem que estar maior que 1. Tá, eu não enxergo a tua tela, tá? Só pra te saber. Ah não, eu sei. Eu também não enxergo a tua. Mas tá pelo menos aqui, ó. TWR. TWR, o que tem? Ele é o seu Thrust Weight Ratio. É o seu razão de peso potência. Se ele tiver abaixo de 1, você não consegue decolar na vertical. Só a corrida. Entendi. Então, tem que deixar ele maior que 1. Tá. Eu vou botar o AGM-145. Tá, o que tu me indica então, pra gente aprender? Tem que ter a bomba GPS e a bomba por TGP, né? É, interessante. Tá, então eu já peguei a GM-145. Essa é via GPS? A GM é, né? Mount tank missile as a firing forget smart self tank can be fired with a lance. Não, é ótica. É bom, hein? Tá, é que nessa baia aqui só pode pegar o AGM-65 ou o Sidewinder. No E1. É verdade. Então vamos levar o 145 no E1 e E4. E no E2? E no E2. No E2 a gente pode levar então a GPS, né? É. Qual que é? Que é GBU-339. GBU-38. Deixa eu ver aqui. 38 é 8-3, na verdade. É mais leve. E é uma só, né? O peso aqui. É verdade. Vamos na 39, que vem 4, daí a gente pode testar mais. Pera aí, ó. É, GBU-394. Ah, não, tá certo, ela é mais leve. Vamos na 39. Aí, aqui debaixo da asa, eu acho melhor a gente nem levar mais nada, que a gente tá levando bastante peso já. Vou até diminuir um pouco o combustível aqui. Vou deixar 1.10 de TWR. Pra garantir. Eu deixei 1.5, 0.5. Dá pra equipar uns M9 aqui, plus em ponta da asa. Acho que tá bom. Tá bom? É, deixei 1.15 então de thrust ratio aqui, eu mexi no fuel. Tá, vou deixar 1.15 também pra gente ficar igual. É isso? Que é isso, tá bom, né? Deixa eu stopar. Salvar esse negócio aqui. Bomba. Ah, é uma boa ideia. Eu vou salvar aqui. Vamos embora. Ok. Ready.
estivesse falando comigo. Ok. Já foi? Uhum. Não, né? Tô pronto. Então vamos. This is Command. There's a hostile mobile air defense unit set up dangerously close to our airbase. You need to take them out so our AWACS can take off. Legal, é... É air to air a missão. Deixa eu ligar aqui o negócio. Oi? Deixa... Oi, tá me ouvindo aí? Giraldes? Ah, agora tá me ouvindo aí, tava desligado aqui. Ah, sim, tô te ouvindo. Air to air, né? Parece, pelo que ele falou. É? Peraí que eu fiquei Nossa, sem... Essas telas aqui são muito top, hein? É muito louco. Você viu que dá pra salvar os layouts, né? Ah, dá? É, persistente entre missões. É, você segura o número que você quer, clica e segura o número que você quer salvar. E aí fica pra sempre. Vamos ver aqui, peraí. Nossa, pera aí que deu problema aqui. Só um segundinho, tá? Destroy bunkers in flight tents at enemy base. Ah, tá, tem alvo terrestre. Tá, mas também tem 17 alvos aéreos. Tem uma frota vindo pra nossa direção. E... Nossa, essa missão aqui é pra 80 pessoas, cara. Sério? Tá bom, a gente vai só... Só brincar. Sei lá, tem inimigo pra cacete. Quero um setup aqui melhor, peraí. Menu, nave, ótimo. Aqui vai ficar... O TSD, que é o tático. Ok. Coceira. Pronto. Sim, eu vou salvar no 3. Nossa, peraí que eu ainda tô apanhando aqui. Estou... Só um segundinho aí, cara. Eu não vi nada ainda da aeronave. Motores. Nossa, tá horrível aqui meu negócio. Só um segundinho, peraí. Peraí. Eu, no momento, eu tô apanhando aqui pra arrumar meu OBS. Ah, tá. Te achei. Tá, agora acho que foi aqui. Nossa, pensa num negócio bugado. Pera aí, agora deixa só eu me posicionar aqui, Everaldo. Tá. Ô, louco, Everaldo, que isso?
Nossa, olha lá, o Everaldo chegou com tudo. Correi no chão. Ai, ainda bem que eu desci o trem de pouso, hein? É. Estamos aqui, cara. Prontos pra... pra batalha. Tá, vamos lá. É, o que, que eu gostaria de ver antes? É, primeiro... Deixa eu arrumar aqui a posição do meu... meu joystick. Aqui tá bom. Aqui tá bom. É, aqui tá reto. É, ok. Aqui tá bom. É, wings down. Aqui, beleza. Aqui. Tá me ouvindo agora? Ah, então tá. É, então, beleza. O... primeira coisa que eu queria ver é... piloto automático pra velocidade não tem, é isso? Boa pergunta. Olha, parece que não. Me parece que não também, né? Tá, eu queria fazer uns presets aqui. O que que tu acha? Dividido em quatro, o primeiro, tipo, pra começar, né? O primeiro eu boto, de repente, um nave... Ó... o primeiro eu deixei o TSD, que é o Tactical Situation Display, e o EOTS, que é o ótico, né? Eu só deixei os dois só, separados, duas telas grandes. Eu fiz assim, né? Agora... tá. No segundo, eu coloquei... no segundo meu tem alguma coisa errada. Ah, tá. No meu segundo, eu coloquei um layout mais... é, comunicações, objetivos... SMS e menu. Pera aí. Esse é o meu segundo... minha segunda tela. Na terceira eu botei a nave e o TSD, e na quarta tá livre. Tá, salvei a primeira. Beleza. Copy, taxi to runway 29. Ué, cara, não tô vendo sua cabeça pelo TSD. Ah, tô vendo. Peraí. Que maluquice, cara. Sua cabeça tá transparente. Ah, é? Tá, deixa eu... vamos ver agora o 2 aqui. Dá um joinha aí. Aí, boa. É, deixa eu ver aqui agora. É... ah, tá. Agora tô vendo aqui. Uhum. Também não sei se tu já viu, mas tem como colocar o TGP no capacete, cara. É muito louco. Ah, eu vi isso também. Daí ele, é, ele aparece uma tela na frente, né? Head. Ah, uhum. Aqui, ó. Muito louco isso. Aí dá pra dar zoom ali e tal, né? É, tô te vendo aqui, a tua cabeça transparente também. Coisa, porque quando a gente chega perto, a cabeça fica normal, né? É. Quando a gente se vê fora do TGP. Muito louco ver a aeronave invisível, né? Muito legal. Tá, vou deixar em 4. Beleza. Ai. É, vou deixar aqui em nave. Agora vai ser aqui pro 7.2. Tá. Vamos já de VTOL, então, é isso? Legal, né?
Número 1. Ah, parking brakes, tá aqui. Vambora. Você já fez decolagem já com ele? Já, né? Já, nesse já, momento, já, já. Já dá pra inclusive decolar aqui, ó. Já vai um pouquinho pra frente. Não, tá, tá fechado? Ué, pra mim tá aberto. Ah, tá, não é o canopi, é o. É o negócio. É o negócio que. Faz. O vento pra baixo. E aí, vamos pra onde? Ué, eu já tô subindo aqui, já tô lá em cima. Nossa, eu tô indo pra frente aqui do hangar. Acelerando pra saindo reto aqui da posição do hangar. Então vamos embora. Devo, já tô em voo horizontal. Também. Tem um waypoint lá, ó. À direita. Destruir os bunkers. Ah, eles ficam visíveis, né, o tempo inteiro no. Tá, vamos embora então, Veral. É. Alvo de solo, né? Cadê você? Ah, tá aqui. É. É, alvo de solo, O que que a gente faz então? É. Aqui. Ó, já tem gente mirando em mim aqui já. Missile launch. Missile launch. Atirei nesses caras aqui. Chat, flare. Autopilot disengaged. Autopilot disengaged. Eita. Eu levei também aqui uma. Ô, tá me ouvindo? Pô, tô te ouvindo. Tá me ouvindo aí? Eu mosquei, achei que o míssil tava vindo de baixo, cara, e tava vindo de cima, do outro lado. Nossa. Já levei. Tá, cara, eu acho que eu vou precisar me organizar melhor aqui, cara. Eu tô. Eu tô muito perdido aqui, cara. Eu preciso ter uns layouts aqui melhores de HUD. Tipo, navegação, air to air, air to ground. Deixar sempre aberto quando tiver nesses. Em combate aéreo. Deixar o RDR ligado. Personalizado primeiro pra tu ficar pra saber o que tá fazendo, né? É, então.
Tá, eu vou gravar esse aqui como sendo o primeiro. Aí, quando eu tiver no ar, eu vou dividir aqui, metade vai ser o nave. Aí vamos dizer, esse aqui vai ser o air-to-air. Aí metade vai ser nave. Se bem que eu posso... É, não, nave é bom estar um pouco maior. É, esse aqui eu posso botar o RDR, eu vou botar embaixo. O que mais eu posso botar pequeno ali? Cara, eu não sei. Eu gosto de botar tudo grande. Nossa, tem uns tanques vindo aqui pra nossa base, hein? Tem? Vou dar-lhe uma boa nelas, GPS. Não dá. Sem o ótico mesmo. This is command. Enemy strikers are on our doorstep. You need to defend the airbase. Esse aqui eu também... Meu Deus. Na verdade, esse aqui eu vou botar objetivos. Pergunto-vos, mestre, você prefere jogar num free flight? Porque tá foda. É, então. Eu acho que esse aqui vai ser... Não dura 10... 10 segundos não dura, não é, velho? É... Blank 2, putz, tirei tudo fora aqui. Eu acho que o nave tem que estar em quase todos, né? No final das contas. Ah, cara, eu uso mais o TSD agora nesse avião, porque ele é mais completo, né? Uhum. Eu acho. Nossa, o pessoal chegou aqui. É, eu vi que eles estavam atirando já. Estão destruindo nossa base aqui. Então. Tá. É, vamos ver aqui então. Aqui eu posso botar o... Cadê? TSD. Aí, aqui a gente pode botar o RWR. Agora pequeno, não sei mais o que dá pra botar pequeno. Eu acho que não tem muitas opções, né? Pois é. Esse aqui eu vou deixar o air to air. Só tá mandando ver aqui na gente, hein? Uhum.
Nossa, aqui tá saindo tiro pra tudo que é lado, hein? Tá, cara, o negócio tá. Aí, agora ele caiu. Agora já era pra ele. É, eles estão metendo bala aqui, cara. Ok. E ele não grava o SOI também, né? O preset. Não, SOI não. Mas todos os presets de tela que você fizer aí são persistentes. Uhum. Como é que é? Onde você vai, cara? Tava te esperando, você sai correndo. Ué, acabei de decolar meio na vertical, 45 graus aqui, tô tentando decolar pra te ajudar aí, de alguma forma. Meu Deus, pra que isso? E outra coisa também que eu fiquei em dúvida, Veraldo, é que não tem como. É, como mudar também o flare e o shaft, né? Qual que quer lançar? Enemy tanks are moving closer to our airbase. Destroy them before they do any damage. Peraí que o cara começou a falar em cima, eu não consegui te escutar. Peraí que tem. Não dá o quê? É. Não dá pra. Nossa, Veraldo. Não dá pra escolher se quer dar shaft ou flare, né? Dá? Ah, nesse aqui não, é. Não, acho que dá lá no. Na página do. SMS. É. É. É mais complicado, mas dá. Tá, como é que eu atiro então? O AGM 145 é ótico, é isso? É ótico, você atira com um EOTS. Você pode mirar usando o TSD. E aí vai aparecer. É, pelo TSD você coloca ele SOI, né? Põe o SOI no TSD. Aí você vai lá e trava em algum alvo. E aí vai aparecer embaixo o tipo de alvo. Distância, bearing, altitude. E em cima vai aparecer escrito EOTS. Aí você aperta no EOTS, ele vai mandar direto pro TGP lá, né? Mayday, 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 we've been hit. Overlord's been hit. Gente, o Overlord's going down. Nossa. Ah, eu tô realmente, eu tô muito perdido, cara. Bom, pelo menos o objetivo a gente cumpriu aqui. Porque aí no Free Flight, pra gente, é pior que Free Flight não tem armas, cara. Claro que tem. Chato. No Free Flight? É só botar arma e pronto. Não, do multiplayer não. Não. No mapa de Free Flight não tem. Caramba. Tá, então teoricamente aqui já tá tudo certo, né? Deixa eu dar um piloto aqui. E eu quero fazer o seguinte, ó. Eu queria aprender melhor o seguinte, ó. Eu tô aqui no meu preset agora de Air to Ground, tá? Eu tô com a AGM 145, tá? Essa é ótica, é isso? Perdão?
a GM-145. Eu tava... É ótimo. Tá, e como é que eu atiro nela? Eu tô com o TGP aqui. Certo, com o TGP você vai... Você vai mirar no alvo com o TGP, certo? Autopilot disengaged. Deixa eu tirar o autopilot aqui que já estão mirando em mim. Você pode usar o TGP, o TGP diretamente, mirando a câmera dele. Ou você pode usar o TSD, que é aquele mapa tático, aquele display tático, pra... É, eu descobri da pior maneira possível. Voltei. Tá, então. Eu acho que a gente devia ir pra uma missão mais tranquila, velho, pra ver isso aí. Porque aqui não vai dar pra gente fazer muita coisa. Muita coisa acontecendo. Tá, então não tem... Bom, tinha que ter uma missão simples de... Eu acho que tem uma missão simples, na verdade. Eu não olhei todas. Eu sei que o Free Flight mesmo em si não tem armamento. Mas deve ter outras coisas lá. É, mas também dá pra decolar e ir pro outro lado, né? Eu levei tiro porque eu tava indo em direção a... Vamos ver se a gente não aproveita essa... Vou ir pro lado oposto lá, vamos ver se... Se o pessoal enche o saco, né? Vamos lá então, Veral. Deixa eu abrir aqui o master. Aqui tá. Beleza. Deixa eu botar o soy. AGM-145. Eu tô com o TGP ligado aqui. Tá me ouvindo aí? É o Veraldo? Tô te ouvindo, foi mal. Então tá. Eu liguei o PTT e esqueci. Tá. Ok. O TGP e a bomba é de... Ótica, né? Ótica, no caso. Você tem duas maneiras de travar ela. A primeira é usando o TGP diretamente. Você vai mexer na câmera dele até travar no alvo. Tá. A segunda maneira é usando o TSD, que é aquela tela que parece um radar e que tem... Que mostra todos os componentes aqui
da operação. Tá. Você pode usar ela como SOI. Aí você seleciona ali um alvo terrestre, que geralmente aparece como um quadradinho. E quando você selecionar, na parte inferior direita, vai aparecer o bearing, o range e a altitude do inimigo. Por exemplo, eu estou travado em você agora, e você, aí aparece aqui que é um F-45, está no rumo 303 em relação a mim, a 6 milhas, 11 mil pés. Além disso, em cima desse quadradinho aparece o EOTS escrito. Quando aparece esse EOTS escrito, você já pode clicar nele que ele vai travar sozinho lá no TGP. Que nesse avião chama EOTS. Eu não sei se eu falei certo, se eu falei direito, mas é isso. Ah, me fala de novo onde é que você viu a. Que eu vejo qual aeronave que tá voando. É só dar um lock, é isso? Ah, tá aqui, ó. Tá. É só no lock. Entendi. Aí você vê aqui em cima do quadradinho onde tem as informações, tem um botão escrito EOTS. EOTS tem, aham. Aí o gimbal correu pra lá. Ele automaticamente joga. Isso. Aí Entendi. Você agora tá travado no alvo ótico. Um TGP travado assim, você já pode lançar um armamento ótico. Agora, se você quiser, por exemplo, o GPS que a gente pegou o 39, você vai fazendo o mesmo procedimento pelo TSD, né? Travar ali o alvo no TSD, mas ao invés de usar o EOTS, ele vai aparecer GPS Send. Pera aí, repete de novo essa última parte, por favor. GPS, na verdade, né? O uso de armamento GPS vai seguir o mesmo preceito desse que a gente acabou de fazer aqui pelo TGP, mas ao invés de clicar no EOTS, você vai clicar no GPSS. Aí ele vai mandar uma coordenada GPS daquele alvo ali. Entendi. Entendeu? Por exemplo, se você tirar todo o zoom aí do teu TSD, você vai ver um alvo terrestre lá na frente. Tá. É um MAD-4. Isso, aí você percebe que aí ele tem EOTS e GPS. Pode usar qualquer um dos dois. Porém, o range do EOTS não é tão grande assim, né? Tá bem longe. Aí se você clicar em GPS Send, ele vai mandar uma coordenada lá pro GPS. Fica tá. Aqui. Tá, já mandei dois aqui, dois samsites já mandei. E aí? Bom, por exemplo, aí agora você vai usar a bomba GPS, mas a bomba GPS você tem que passar por cima de qualquer forma. Tem que sobrevoar o alvo e lançar. Aí eu tenho que deixar selecionado o target, é isso? Mas aí ela é guiada, né? Isso. É só deixar selecionado o target e apertar, é isso? É isso aí. Mas tem que estar mais próximo, né? Quando tiver no range da bomba. Agora eu vou subir um pouco aqui pra fazer esse bombardeio aí, porque... Assim eu tenho mais... A chance de escapar do... Tá, então assim, ó, eu já tenho aqui, Everaldo, já tá no meu GPS aqui, eu tenho grupo 1, tenho dois targets, tá? Que eu botei os dois samsites lá. Aí eu tô agora selecionado com o GBU-39. Aí eu deixo selecionado no target ali o primeiro, quando tiver no range eu toco a bomba, desço o target e aperto de novo a bomba, é isso?
aí, garoto. Só isso? Só isso. Mas aí qualquer criança sabe operar um jato. Pois é, só que o problema é que quando você estiver passando em cima do Sam, ele vai querer disparar em você, né? Entendi. Essa é a grande sacada, meu amigo. Esse é o grande segredo. Você vai bombardear esses dois aqui na frente? Vou tentar. Por mim tudo bem, eu vou ficar só olhando. Tá lá atrás ainda? É isso mesmo? É você aqui, cara? Peraí. É você mesmo, lá longe, meu Deus. Vou desligar até meu radar aqui. Opa, me pegaram já. Seu avião não era stealth, caramba. Chegando no range dele já de missile. Deixa eu tentar, vamos ver se eu consigo. Tomei. É. Consegui nem fazer a manobra aqui. Eu também não sei te dizer muito bem se eu tô stealth ou não. E eles lançaram um míssil em mim, viu? Levei. Que pena. Que peninha. Caramba, cara, já é 8h30 da noite. Tá doido. É, eu acho que vai ser bem difícil, Verão. Vai, né? Mas eu acho que eu tô pegando jeito, cara. Muito além do nosso. A gente tá numa missão além do nosso treinamento. É. Quero bombardear pelo menos um deles aqui. E eu tava uns 30 mil pés, cara, de altura, imagina? De altitude. Bom,
bombs away. Cadê a bomba? Cadê? Explode o negócio, bomba, explode o negócio. Cara, minha bomba não caiu, não acertou logo não. Baita de um vacilo, hein? Nossa, eu achei que eu tinha. Não tá indo, cara. O quê? As bombas que eu joguei não foram? Cara, a minha também não atingiu o alvo, não sei por quê. Não sei o que aconteceu. Mas eu vou voltar lá. Vou deixar esses caras ganhar de mim assim, não. É, na real eu tô bem avariado aqui, cara. E eu vou no modo vertical e vou meter bala neles, cara. Vai tomar ali outro. Decolagem normal aqui, vai ver só. Calma que eu defendi o tiro aqui no Sidewinder. Levei um aqui na bala. Qual uma foi, hein? Na bala. Eu vi. Já acho que chegando aí, já, hein? Mais um na bala. O negócio é na bala, Viraldo. Esquerda aí que eu vou pegar esse da frente. Eu acho que vou, né? Não, peraí que eu já tô indo chegando num aqui. Então eu vou no outro. Deixa um pra mim. Já foi. Não. Tem mais um no chão aqui, me parece. Não tem nenhum pra mim, cara. Ah, não. Tem mais um aqui, ele tinha desaparecido, não sei porquê. Vou pegar esse aí, ó. Se liga na manobra. Landing gear. Que isso, Everaldo? Peguei. Nada? Tá ali ainda. Não? Não. Vou pegar ele. Que isso? Ok, looks like the area is clear. Overlord is taking off now. Tive que resolver a situação, Verão. Eu acredito que minhas bombas não estão funcionando, essas bombas aqui, cara. É, eu tô um pouco... Nem chegou a lançar. Não? Aí é que tá também, pra mim, né? Ah, Veraldo, tem que abrir os bays. Ele abre.
abre a porta só. Ele, esse barulho que faz é só abrindo a porta. E aí? Peraí, que agora eu tenho que lembrar como é que é. Eu li esses dias na internet. Config. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Altitude. Plop. Altitude. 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 Ah, cara, deve ter um jeito certo de fazer isso. Altitude. Altitude. Olha que interessante, Everaldo. Eu tô sem o... Eu tô sem os meus alerons. Altitude. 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 Mas eu tô conseguindo fazer curva. Eu tô só com um cotoquinho de cada um. Todas as portas de uma vez pelo SMS. Porém, isso deveria ser. Deve ter algum botão que aperta para fazer isso funcionar certo. Altitude. Cara, eu tô praticamente morto aqui. Gatilho, abre as portas. Alpha 1, 2, tower, copy. Fly heading 3, 4, 6. Expect runway 29. Peraí, Everaldo. Fala de novo aí, como é que é? Alpha 1, 2, tower, clear to land at runway 29. Abre as portas, aí você fica segurando o gatilho. E vai fazer o barulhinho da porta abrindo. E depois disso você aperta o A. Ah, bom. Eu vou pousar aqui, Everaldo. Agora lá nos bunkers. Sem aleron aqui, eu preciso pousar. Tá. Vai lá. Pousa aí. Nossa, que lugar longe, nem vou lá não. Meu Deus, Averaldo. Não, eu tô bem sem controle da aeronave. Pousa na vertical, ué. Não, eu quero pousar na horizontal. Eu sou alemão teimoso. Aliás, eu não sou teimoso. Teimoso é quem teima comigo. Jetsonei tudo. Pousei. Tamo firme aqui. Um pouso bem forte. Welcome back. Follow the taxi path to your parking area. Cara, eu vou dar uma saidinha aqui, cara. É. Não, eu também vou só pousar aqui e vou vazar também. Tá. Ela é 290. Eu já achei aqui já. Vou pousar aqui. Aí. Chega. Mas deu pra aprender bastante coisa já dessa aeronave. Essa de lançar arma, assim, eu tinha visto no vídeo e tinha esquecido como era. Você tem que segurar o gatilho pra abrir e depois o A, acho que é A, né? Eu tô falando A, é o B, na verdade. É o de baixo ou de cima? O B pra lançar. O de cima. Tá. Não, é o de baixo, de cima muda a arma. Aí, com a porta aberta. Ah, é um dos dois, agora eu não lembro. Ah. Com a porta aberta, você aperta ele e ele sai. Chegando, propulso.
eixo da pista. Nossa, foi um pouso duro, mas tá valendo. Tô te vendo lá pelo TGP. Muito bom. Cara, muito obrigado aí pelas dicas, por tudo. Essa semana a gente tenta de novo, ó. Meu Deus, olha só que violência. Totalmente gratuito. Que horror. Meu Deus do céu. Nossa, não acaba nunca. É, esse Everaldo aí é uma cobra. Carai, gostei. Essa metralhadora é top, hein? Bati no hangar. É isso então, né, cara? Valeu, cara. Até mais. Ó, esse dedo aí. Ó, esse dedo aí. Ai, meu Deus. Foi eu no joinha aqui pra ti, ó, na amizade. Como é que vai joinha? Assim? Não. Aí. Aí. Show. Valeu. Ah, tchau, ó. Que isso. Valeu, cara. Até mais. Abraço. Até mais.
Yes, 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 yes